Olá, venho hoje falar-vos sobre a novela gráfica A Casa de Paco Roca, um livro que comprei na feira de BD da Amadora e que já há muito tempo tinha ouvido falar sobre ela e queria muito lê-la. A nível gráfico, gostei da maneira como os desenhos estão apresentados e gostei das cores. Achei só que por vezes a cara dos personagens eram muito abonecadas, não, as expressões eram um bocadinho abonecadas, mas não foi por aí que eu deixei de gostar desta novela gráfica. Esta novela gráfica é bastante emocionante e apela à emoção porque conta a história de uma família. Por se tratar de uma família, lida também com assuntos como a morte e como a relação entre irmãos. É uma novela que está muito bem, a história está muito bem distribuída, está muito bem retratada na passagem para a BD. Isto começa, a história começa com a morte do pai e, passado um ano, a casa onde o pai vivia, que era uma casa de férias, mas que acabou por se tornar a casa de habitação do pai, a casa onde ele vivia começa a ficar abandonada e os três filhos dele decidem vender a casa, mas decidem que têm que fazer umas melhorias de modo a que obtenham um melhor preço sobre a casa. E então reúnem-se aos fins de semana, uns fins de semana lá, para limparem a casa, para esvaziarem a casa das coisas e para consertarem algumas coisas que estão partidas, coisas assim, darem conta do jardim e todas essas coisas que são precisas numa casa. E o que vemos nesta novela gráfica é as conversas entre os irmãos e o que acontece. Cada objeto da casa, cada recanto, cada cantinho, cada espaço tem a sua história, porque esta casa foi uma casa construída quase desde a raiz pelo pai e pelos filhos, que na altura eram adolescentes, e com a construção da casa também vemos e acompanhamos o crescimento da família, desde que os miúdos são muito pequeninos até a se tornarem adultos e depois crescerem e formarem as suas próprias famílias. E é o que acontece, é uma reunião dos três irmãos, cada um com os seus companheiros e alguns já com filhos, e é isso que acompanhamos neste livro. É um livro bastante emocionante. E não desilude, porque está muito bem escrita e está muito bem retratada em BD. Quem ainda não leu, espero que fique com vontade de ler esta banda desenhada ou esta novela gráfica bastante premiada do espanhol Paco Roca, A Casa. É uma banda desenhada que aconselho a todos. Quem já leu, digam-me o que acharam desta banda desenhada. Para quem ainda não leu, espero que gostem desta sugestão. Desejo a todos umas boas leituras e até à próxima.